iniziare campagna di Global Entrepreneurship Week, differenti entità, persona, da lancia e pregunta. Cosa consiste Global Entrepreneurship Week? Of cosa ti interessa? Di quanta importanza per il paese in maniera Corsau, Bonaire, St. Martin, Bermuda, St. Kitts partecipare a questa parte di Global Entrepreneurship Week junto con paesi grandi, maniera Stati Uniti, Holanda e anche Cina, Sud Africa e Australia. Ora non menzionare Corsau, non si parla di un paese di più o meno 150 milioni e ora voglio comparare con Holanda, con 17 milioni più o meno, America con 350 milioni di gente, ma è una verità, di come un paese piccolo si necessita tomare iniziativa perché da partecipare a un'organizzazione che è gigante non paravano di dire. Global Entrepreneurship Week è un'iniziativa che è un paese di tamaño piccolo, in maniera che si può partecipare per dimostrare al mondo quanto idea e iniziativa tiene della nostra comunità anche. Idea e iniziativa non che crea of amplia opportunità per lavoro, negozi e inversione. Noi che per il mondo via di Global Entrepreneurship Week sa conosci gente non creativo e che vive qui nana. Via nostra associazione con Global Entrepreneurship Week of Global Entrepreneurship Network, noi che si dimostra che tanto il nostro governo, il nostro impresario e anche il nostro NGO nan, e entità educazionale per unire junto per noi fare un corso attrattivo per idee non creative, empresariali di qualche abitante. Se è abitante da young, e ti età avanzata, e ti muore o ti rende home, basta che ti un tiki idea, o ti un tiki sen, o ti un hobby sen, e ti un'opportunità o possibilità a chi non conosce per crescere localmente e si può via di Global Entrepreneurship Week, assieme anche mondialmente. A volo va puntra, che passa gli ultimi 8 anni che noi stavamo associati con Global Entrepreneurship Week. Durante l'ultimo anno qui, noi partecipiamo a 8 occasioni nella Global Entrepreneurship Week, Global Entrepreneurship Network. Durante gli 8 anni, 4 volte a livello mondiale, non abbiamo avuto qualcosa speciale. Noi abbiamo nominato. Noi abbiamo avuto nel 2019 il premio mondiale del paese con il più partner per capita. Nos no a nominar nos mesmos. So, e aí aqui na 2023, nos a nominar NGO. E chama Casa de Arte, para competir na nível mundial. Não chega até a fase final, que ainda tem 5 finalistas, vou de 12 países que a participar. Não a ganhar prêmio, mas para nós, não a ganhar prêmio, agora não a chega até 5 na final. Non competi con organizzazione in maniera Hello Alice. Un'organizzazione con hobby traiettorio in America. Non si programma come corso con la partecipazione mondiale qui. Per 2023 non si vuole nominare impresario o NGO per non anche competere a livello mondiale e mostra la possibilità che il Corsau offre al suo impresario. Tutte le iniziative sono qui per dirigere per dimostrare che il Corsau nel Corsau anche non si rende un'altra idea. Idea non è che il non è per il Corsau, idea non è che può competere mondialmente anche. Non si tratta di sì. Tutti i nostri partner sono in una mesa che non sono anche per tutti più, però non si tratta di qui. Non si tratta di sipa e contribuzione, tanto è contribuzione nella sangue, della natura e anche con la presenza anche, sicuro il nostro ministro di economia che ahondra a noi con la sua presenza anche. Non si tratta di sipa, perché con noi non si può seguire, si può più per Global Entrepreneurship Week, però per il nostro paese anche.
avevo non solo che papia di ture e attività non con l'ottin durante e siman aki non solo papia cammina non solo vai naga hovenan entre 10 pa 10 dos anya lanta na mesu negoci doshin hoven non lo nostro chiama ese festival di funci tambe banda di mi aki ting Nilda Pinto un VSBO SBO cu tambe durante l'intera semana di Global Entrepreneurship Week lo organizza attività nan panan studiante nan. Lo bo visa, ok, te sei non so, non, de nostri mas iniziativa pa nos hovena. Nos università, lo partecipa cu dos di su facultà, nan, facultà di economia e social economico, e tambe facultà tecnico, nan lo partecipa na Global Entrepreneurship Week, pa sonanta è importante, pa nan tambe ta un parte di Global Entrepreneurship Week. Asin ting, mas organizzazione nan, cu lo asi algo durante Global Entrepreneurship Week. Lo vena gana mes papia ave. Antul Gonzalo Lumira, con iniziativa poco a poco ta cresce e ta vira algo che vale la pena per Corsau dimostrare chi conosce team. E iniziativa non con team. E idea non con team a Corsau. Per sentarsi differenza è ora con Chiquito Botà. Idea ta idea. Antul si e idea può aiuta pa bienestar di nostro paese, di con no, la che nos banca vere. Antul Global Entrepreneurship Week ta una maniera per noi, sì, sì, per showcase lo che Corsau può, showcase lo che non si rende non può, che è creativo, rende non creativo, rende non con iniziativa. Anche questo qui, e ora mi apri il floor per noi seguire con la nostra conferenza. Chiave. Grazie, sì. Eugenia. Mi chiede, mi chiede di chiamare un tour, bambini, tour sintana mesa, tour partner, tour stakeholder, e anche prensa, bambini, ave. Para mim é muito importante sostener a Global Entrepreneurship Week, porque é de sumamente importância para a nossa economia e também para o nosso país. Obviamente, nós somos para que tu viva com grande nos portar. Então, o que chispa nos pensa que é multinacional, maneira Apple, que é um well-known mais grande, ela começa de um garagem, ela começa de um camber, Microsoft. Então, nunca não baja nós mesmos, pensa com nós assim, né, chiquito. Nós temos criatividade em um país aqui, então nós mesmos, bambi, nós temos como isso, pensa grande, para nós por rich também, porque está muito mais grande. Então, banda de essa aqui, me também como ministério, meio, um beijo aqui, senhora Lott, lo vai mais em depth em essa aqui, para somar nossa binita organizar orelha para empresário, netamente, para somar nosso país, quase 98% está empresário não chiquito. Então, realmente, ora nossa papia, com empresa chiquito, está o esse lomba de economia aqui, nós temos que dar mais sustento. E está para ser, e acaba, nós organizar três orelha para empresário, nós vamos começar na Office Popular, na Barba, nós vai outra banda, e último, nós estamos tá, na montanha, e agora aqui, dia 17 de novembro, nossa baixeira também é Global Entrepreneurship Week aqui com um orelha empresário, pero é bem aqui, nós lo tine muito mais grande, caminha todo o ministério, não todo o ministro, não lo participar, e um beijo aqui, senhora Lott, de Departamento de Meio, parte de empresa, sector empresarial, lo vai dar uma muito mais explicação, Kiko Tour é o rep empresário aqui da OEN, da Contene, para de tal forma nos dar muito mais informação. Para nós é muito importante, nós queremos para o povo de Corsão, para tudo que está empresário, para tudo que tem ideia, para tudo que sabe Kiko está é bottleneck, de com engelhut, não pode virar, é parte de finança, é parte de balancing, é parte whatever de permit, porque sabe, tá pensando em nossa organização, com o tour ministério junto, e assim, botar ganha informação diretamente de cada ministério, que está presente, então, tudo está presente, e esse aí, nós que dona também mostra, para nós estar mais cerca de você, pois, começar a reservar, 17 de novembro, ele está interdia, Deus, nós estamos assim também, para ora de uma oportunidade para tu render por chegar na hora com anque, pero é panel mês um beijo aqui também papi de Jack que ora é ministro na Turquia e também para por assim contestar da lá que está aqui para senhora Lott mês vai de um inteiro recorrido de programa aí pois para mim um dia mais muito importante me quer desejar já uma turma mês aqui o pipa bem que está em cada um scouter body global entrepreneur
Shape Week para así nos van a ser un éxito rotundo y seguir carga y ver más cerca de algo que tengo idea como que comienza la empresa, pero bueno, sabe cómo llega, sigue todo el programa ahora aquí. Entonces, así necesitamos nuestro banco en que más de nuestra juventud. Entonces, nosotros tenemos que comenzar a pensar mucho más empresarial para así nos crece también de un mente camino a nuestra pensa con nuestro para hacer negocio y nos cada un tiene potencial para hacer negocio. Danke, me quiero despedir. Ahora ya para empresario está una iniciativa con meta para llegar más cerca de empresario, ¿no? Marina, el nombre me está visa. Ora per empresario non stai per non scuccia di empresario. Empresario per assi su pregunta, e per dare una suggerenza, e anche per il challenge che non sta affrontando come empresario. La maniera che ho indicato anteriormente, non sa se ora per empresario del passato, tre spiegare la tua luga, caba anto esperienza che non si sacca fuori e sacca da un assimento di negozio e empresario ti incontra con differenti challenge con più di un ministero. Poi spesso è bello che tu ministro ti presenti per rappresentare il ministero e così per un contesto più valido riva una pregunta e una challenge. La maniera che ho indicato il 17 di novembre è ora per empresario di tutto il lugar na Entrepreneur Zone San Bill e orario ti dice su un'ora per 9 ore di notte. E durante il giorno ho avuto differenti presentazioni e buttano informativo cammina e impresario per passare tutta informazione. E parte di Q&A il ministro ha messo in un luogo di 8 ore, di 6 ore, dispensa, di 6 ore per metà di 8. Anto, è un programma più elaborato a loro del corso di Diana. Grazie per l'opportunità. Ieri in verità abbiamo firmato un contratto con Global Entrepreneurship Week. Noi sentiamo un po' più rapa con questa qui, come con l'unione che si forza. The Vampire Society. The Vampire Society è un community riba social media. Cammina con noi stiamo ongeveer 1000 damas che forma parte di gruppo qui, onde con noi semanalmente nos da post diferente tips, tricks, nos por junto conversar con otro over the tour e costa que te pasa del mundo de entrepreneur, e especialmente pe dama nan empresario e tambe pe stan profesional que te aspira pa un dia por tina propio negocio. Netamente desse man di Global Entrepreneurship Week aqui, nós tínhamos um evento com a Futuro Mujer Conference, uma conferência que vem com a gente, mulher em turno, vai ter diferentes charlas, workshops, com o tópico na maneira AI, branding, marketing, etc. Então, isso aqui é o turma do lugar dia 4 de novembro na Kaisershof Luna Blau. Durante il dia aqui nós também tem Larissa Bermudes for di Aruba, nós também tem Omaile Lucas, nós tem Heidi Getrol e também Shani Sommer. Cada riba nan base di experiência lo duna informação. Também nós quer abrindo oportunidade na companhia nan pa forma parte di mini expo que nós também tem parte pa fo di Kaisershof, camina ku nan por brinda nan produto nan serviço nan paku e visitante nan. Para ser um pouco mais spannante, nós decidimos que nós também vimos com um panel de gente humber, que por vir de um pensamento ou de tópico que nós temos também por vir de pergunta fora do público para que nós. Então, netamente, está aqui o parlamentar Gwendol Marcelina, senhor Mirto Murray, senhor Marvin Sambo e também Guido Royer. Pois é uma invitação também na tua damas não que está aspirar para ter um próprio negócio ou simplesmente que está ao tanto de tudo e local que está passando do mundo de tecnologia, branding, marketing, etc. Para join us na Kaisershof Luna Blau e por ganhar pois entrada para que está aqui via de nossa página social por subir ele, então eu botar um link que está aqui abaixo no website que ainda tem toda a informação tanto di topico non che dobbiamo tenere per il dia e però anche dos orario, price, eccetera. Visitare in turismo non che in sala e anche in casa. A me mi era lavoro di rappresentazione di Nila Pinto. Nila Pinto è anche che dobbiamo fare il Global Entrepreneurship Week. Per noi è molto importante anche per noi studenti per diventare più di un'area di entrepreneur mirando che
com o mundo vira, tu é possibilidade não tem. E nós que vem cá mais é parte de empreendedor e de um estudante não, para não do meio com isso aqui. De cima aqui nós vamos ter diferentes coisas, de cima é primeiro dia, nós vamos ter um panel de cooperação junto com o WAPU Podcast. Tem um panel aqui, nós também temos diferentes empreendedores que ainda não conhecem, ainda não conhecem, ainda na maneira Crestric, nós temos Zaidi Acham, Charzinho Santiago também, nós temos o Laika Lasten, por exemplo. Isso aqui dá um par de empreendedores que também tem durante o panel Riba de Aluna. Durante o inteiro semana, é que também passa na escola também, nós também temos diferentes charlas com workshop com uma quantidade mais ou menos de 60 empreendedores. Donando diferentes charlas com workshop durante o inteiro semana aqui para os estudantes. Então, riba e último dia, nós vamos ser ele também com um kick-off, caminho nós vamos fazer um curso de cooperação junto com o Q-Credits, caminho os estudantes também um curso de entrepreneur, be your own boss. Então, para começar a cana, é step para depois não poder ter um business plan. Então, para nós, assim, um parte que nós temos de uma competência também, caminha um estudante que ganha a competência de business plan também, ajudança para o negócio de futuro. Então, esse aqui é o step que nós estamos fazendo em cooperação com o Global, que se chama Global Obidanki, a oportunidade dessa aqui. Então, nós estamos canando tudo isso aqui para encadear nos estudantes e é parte de empreendedor. Mas o mundo ou aqui abrirá se conectar globally, então tem tanta oportunidade, então maneira ministra visa hoje, vou começar chiqui, pero vou resultar com a next best companhia do mundo. Então, você sabe que é o que conosco que inspira o estudante na Nila Pinto SBO. Stay right. Boa tarde. Thank you by invitation. Então, me quer para começar com Bisa com City, está muito contente para join a family de Global Entrepreneurship Week. Nós atendemos a hope de importância de empresário para a economia, para motivar estudantes, para a começar com um negócio. Então, na trajetória para vir um empresário exitoso internacional, eu tenho que crescer com o negócio. Então, a City tem um programa junto com o Ministério de Desenvolvimento Econômico que se chama Startup Launchpad. Essa aqui é um programa para empresários inovativos que começam a acabar para um ou mais anos. Então, não quer tomar o seguinte passo para crescer no negócio, para exportar, crescer no market, na entrada. Então, o Startup Launchpad é um programa que começa com o Pressure Cooker Month, que nós temos aqui 10 empresários que trabalham duro. Depois, nós temos um pitch para um júri. Então, nós selecta 3 finalistas. O finalista tem um accelerator programa. Então, luna nang largo, nós temos coaching individual, coaching de grupo, training, financial literacy, how to grow your business, pitch training, branding, hope because importante para nós. Então, dentro desse mês de Global Entrepreneurship Week, lohaya a final pitch para nós. Dus a jury que tem a hand de financial services, hand de mundo de tecnologia, hand de bureau intelectuele eigendom, PAWAC, Ken, Lota, e ganador, já. E também está membro de júri. Quem luta é ganador. Então, já. Essa aqui está para o empresário não é importante para mostrar com great negócio, tá? Com inovativo, mas também está great para cursar uma mostra com os empresários inovativo que por competir em um nível internacional. E aí aqui nós temos finalista na da Red Q, Picture Perfect e D-Reality Car Solutions. Então, é um hobby diverso. Tem uma companhia que tem de haber com internet, tem uma companhia que tem de haber com digital da área de hospitality, tem uma companhia que usa tecnologia inovativa para direita auto, car mechanics. Dus, nós esperamos que vocês houdem nos social media em gaten para wat e resultados. Join online, join in conversation, support e empresário de Corsau.
E ja, dank je nogmaals. Ik ben Lisa Tardi, nog niet door. Mijn ervaring is Levis en mijn naam is Julie Sadal, manager Small Business Banking in Maduro en Creoles Bank. En het is een honor om bij Amasta partner en dan bij Sosine eigenlijk Global Entrepreneurship Week. Dus een aantal keren kom je rond om te leren hoe het is. Het thema die eigenlijk is de creativiteit en opportuniteit. Dat is net een beetje wat we aantal keren doen. Dus a pesar que corchado un isla chiquito, nuestra miratura de nuevo es creatividad, la brota de nos comerciantes. Y en general, que dan a nos para crear oportunidad para el comerciante aquí por sigue expresar en creatividad. Pese en general, MCB de querer de proyecto y nos estamos de forma parte de Global. Y nos creamos Danki, con nos porte AWE. E anche un po' bene nel team dinamico di Global Entrepreneurship Week. Il membro di Penso Presente, la maniera di fare la visita, praticamente spiega la maggior parte che ho. Yes. Sì, noi abbiamo un radio show che stiamo facendo gli ultimi 2 anni qui, quindi di 3 anni, sa che dire, è anche qui. Naturalmente, ma è enorme questa visita, un radio show questa età. Noi stiamo facendo una TCFM e un programma di Gustoso Kumari. Da un radio show questo cammina e nota pa chiquito grandi tour letterlijk touren per partecipare in sacchi e se in realtà è in meta tamme con cubo e bin pa con cubo anche e Global Entrepreneurship Week non solamente di focus pa entrepreneur so per jnames intero quello di corso tamme po visto cosa che con nostra esperienza e nostra do mail tamme con Global Entrepreneurship Week maniera fare la bis e aia a chi non sapesse pa expande un tiki possiamo 2 anni anteriori non so se la tizia fem so e aia a chi non sti un radio partner del bay qualta radio margaretta 90.3 dove sei tamme binder bay ora chi pa con uno sponsor non non si indifferente sponsor aia a chi non sti cominciando a conoco Aqua Resort Bofray Agencies Lucky Cosmetics Mivato City Suites eccetera e radio show quest da un radio show quest naturalmente con un bel chiama anto partecipante naturalmente si può un timbo contesto corretto potrebbe algun premio premio non può pagare da cominciando na day pass na weekend stays gift card gift baskets dus naturalmente da algo con nostro a chi non gusta mi caso mi dus da un costo con cui vento un costo con nostro pueblo naturalmente lo che e lo vai do me con una tale maniera na si e anno anteriore. Naturalmente e sa che nota unico cosa che non sto facendo è che non sti un share to win campaign tamme con nostro combinato con e radio show e ai aki desse sa che mi ta vai mi nota vai bisa tour post ainda di jeo so naturalmente mi gedono mas tour post un poco desto buona idea per naturalmente per follow e sigi nos website Facebook page eccetera cultura scena pa che da attento na tour lo che nos vai poner ribesa aki nan poso con webbing non solo per give out hands tamme pa assi e saki un mio experience pa qui anterior di Curaçao University of Curaçao non sta baitini e opening night puta e chalune noci un attività cerca nan cu un professor puta bini Yolanda come orador invita tamme no sting signor Guido Royer puta un docente decano di università cu tambe lo bai hiba un un charla, un discorso di messa rappresentante di nostra organizzazione anche perché è un joint venture tra l'università e Global Entrepreneurship Week. Le sedemo che è un tiki che con uno spoffer wacht in 2 giorni con l'università in attività a parte di 10 noci con uno spaitini e opening, official opening, un soft opening junto con Nilda Pinta, de ora non di me intan a PWFC, si è chiede messo un po'? Ok, sì, soft opening, da già luna me intan a PWFC junto con Nilda Pinto, MBO, e a noci, invitato una special, prensa, partners and tour, ta invitato forse ora qui na università, chi che può fare wacht e a noci nanan, mi talesse un tiki in inglese che va mingin bei traducito ma mas tempo public lectures on sustainable energy and savings activities to explore the entrepreneurial possibilities in the field of sustainable energy explore the multiple education possibilities in the field of sustainable energy e tambe un mini expo of companies that provide products and services related
to sustainable energy. E attività di università e c'è WIPS G6 e c'è BRN G7. Pues nos tin hobby partner, un dina nos tin presente a Oveta Credits, Credits vos a tene cabananta un di e partner con support nil da Pinto, pa coe proyecto di intersi mang dinan. Nan mes nota bai organizar un evento durante siman, pero for di anni passati nan visa kunanta kere firmemente den e proyecto Global Entrepreneurship. E anche nanta un partner sponsor e non sta agradecido con nanta che non avete anche presente passini junto ma non si joint forces pa piano di sustainable energy non sti un riba nostro programma che spesso vai buscare riba nostra piattaforma non digital tambe un driven milieu platform o naturalmente pa piano acaba da promuove sostenibilità dei negoci. Nanta bai ti un camminata, era secondo dia nanta bai carabe, nostra bai post dettagli, nanta di cara un di attività, passini non scheda in altura, di turco scuta, bai tu malugade in simani, mi chiesta miedo di lubida un pariente, non sti in share to uplift, culturaia da tene un book bespreaking, un book review, e anche nasco un book di un scrittore, imprenditore locale. Tambe vos sampo bai mira e dettagli nan e tabai ta un zoom review pues design the tight nan da crea el link urene poi el link e discuti riba cu e autor del libro de buki riba contenido de na school mes ando despe ten collaboration un tu school bai po foto tambe che me na base je se idea bim po nos comise incorporare na nella pinto tambe anto ya idea nan e plan nan pa futuro da basta grandi pero non so come se è sine che parte qui anto pa despeno sin che mas de nos nos curriculum na scuola mi mette che resta bon iniziativa pa nos tur anche presente pero pa forza o mesta pa so va mesa seta de curriculum ora da cada vez cada organization tingu a seca e school a part cada vez convence na e tutto ma hopi tempo e tu pa hopi energia anto si nos tur ta pensa mes un cos pota e maniera pa implementer ta otro, pero non sturta vayendo de mes un direction. Correcto. E mi ta contento cu bosanga visa, cu bosanga vai a fo, pa fo di cosa tende tambe, cu entrepreneurship ta hopi importante din school nan. Come bota tende no di noso, pero bota tende tambe di otro. Sì, anto eta importante pa vida e inclu tambe, perso tu costa drive e inclu cron di entrepreneurship. Correcto, na al final. Correcto, correcto. Obvio. Sì. Che io stavo a te pregunte ore precise? Ah, ok. Nos sempre non stati in hobby non po di 6 anni vai arriva. Des bahanya bom bisa nos progetto nan, mo tin progetto nan pa school nan bom bisa di fundeshi, te ku 12-13 anya, e sei per exemplo ta nos comunidad bom es negoci, anto es nan mas grandi, ta bata e mini empresa nan of otro iniciativa anto global angel ta pa tour, pero tambe pa gente grande. Ya, global akwe e pida di gente grande tambe pone acerca. Ya, pero de entrepreneurship pa turene. Basta con anche.